É bonito mesmo. Os peixes são tão coloridos. Olha, são águas vivas. Opa, não podemos ir por aqui. Águas vivas queimam. Mira, você pode achar outra rota pra gente com o seu navegador? Demorou. Oba, tem uma caverna em algum lugar por aqui. E vai direto pra Ilha Mactan. Lá está ela. Yupi! Isso, legal! Segurem firme! A corrente da caverna é muito forte! Uau! Que legal! É que nem uma montanha russa aquática! Poxa, foi tão divertido! Deixa a gente de novo! Ah, deixa! Vai! Isso seria demais! Mas precisam cantar na competição! E a gente chegou bem na hora! Perfeito! Hã? Onde foram parar os microfones? Estavam bem aqui! Lá estão eles! Ah, parece que nossos microfones se foram pra sempre. Não. Talvez não. Olha! Aquela tartaruga tá surfando? O submarino tá na área! Willy! Ótimo! Agora vão e arrasem no concurso! Trudes, Annalene e Judith, diretamente da distante Ilha Olango!